O Titã Quadrúpede, ou Titã Carroceiro, como muitos chamam, é um dos 9 Titãs originais, que tem como principal característica se mover utilizando seus 4 membros. Além do Titã Mandíbula, o Titã Quadrúpede é o único Titã original que se move como um animal de 4 patas. Um fato curioso sobre ele é que Isayama originalmente desenhou esse Titã para ser um homem de meia idade. Quando ele apareceu pela primeira vez no mangá, ele era visivelmente diferente de como foi mostrado mais tarde. E a razão disso é que essa primeira versão era um homem chamado Oliver Peak. Como o portador desse Titã não foi totalmente revelado até o arco de Marley, então houve tempo suficiente para Isayama pensar melhor e decidir mudar drasticamente como seria o personagem. Quando o Titã Quadrúpede foi mostrado pela primeira vez no anime, Peak já estava 100% definida, sendo aquela jovem mulher que já conhecemos. A principal habilidade do Titã Quadrúpede é sua resistência fora do comum, que pode ser utilizada de várias maneiras. Como um exemplo, Peak pode permanecer em sua forma de Titã por meses, o que é algo que somente esse Titã consegue fazer. Porém, essa habilidade tem um efeito colateral. No início do arco de Marley, vimos Peak precisando de uma muleta para conseguir andar, por conta de ter ficado em sua forma de Titã por 2 meses seguidos, o que fez ela se esquecer de como andar com suas pernas humanas. É por isso que Peak estava deitada durante a reunião dos guerreiros, em vez de estar sentada como o restante deles. E também é por isso que ela foi pega por porco se rastejando de 4. Outro uso para a resistência do quadrúpede é sua capacidade de fazer transformações de titãs consecutivas. No anime, o único personagem que vimos fazer várias transformações seguidas foi o Eren, em que ele fez 3 transformações consecutivas de seu titã de ataque. Mas quando se trata do quadrúpede, estamos falando de um outro patamar. Peak confirmou no capítulo 136 do mangá que pode literalmente fazer centenas de transformações consecutivas, que é uma grande vantagem em batalha nos casos em que o corpo do titã é destruído, mas o corpo humano do portador não foi afetado. Além disso, o titã quadrúpede pode ser utilizado para carregar cargas em suas costas, pode ser equipado com armadura e até mesmo com armamentos. No primeiro episódio da 4ª temporada, o vemos todo equipado militarmente, praticamente transformado em uma metralhadora móvel, que ainda podia se chocar contra os inimigos sem sofrer danos. Esse titã também tem uma força de mordida superior a todos os outros titãs originais, com exceção do titã mandíbula, é claro, que já é conhecido justamente por essa capacidade. Além disso, pelo fato de se locomover utilizando seus 4 membros, isso dá ao titã quadrúpede uma velocidade incrível, que foi usada durante a batalha de Shiganshina para recuperar os corpos de Zeke e de Reiner, que haviam sido derrotados, enquanto também pegava Levi e Randy, 2 dos soldados mais talentosos de Parades, completamente desprevenidos. No lado negativo, o titã quadrúpede tem defesas mais baixas do que os outros 9 titãs, e é mais provável que seja derrubado por um golpe severo. Fora isso, o portador do quadrúpede não tem a mesma velocidade regenerativa que os outros portadores. Agora, finalmente, vamos entrar na história de Peakfinger, e em seguida vamos analisar todas as versões anteriores do Titã Quadrúpede que foram mostradas nos últimos capítulos do mangá. Se você é fã de Attack on Titan e quer ter acesso a mais conteúdo como esse, já deixa logo aquele ultra like nesse vídeo, aproveita e já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações para você ficar por dentro de todas as novidades. Peak é a única usuária do Titã Quadrúpede que conhecemos em Attack on Titan. Desde muito jovem, Peak foi criada por seu pai sozinho, com sua mãe nunca sendo mencionada na série, o que deixa meio que implícito que provavelmente ela morreu. Enquanto ela era ainda uma criança, seu pai foi afetado por uma doença grave. Mas como pobres eldianos, eles não tinham acesso aos cuidados médicos necessários para tratá-lo. Isso serviu como a principal motivação de Peak para se juntar ao programa de guerreiros, já que as famílias guerreiras recebem cuidados médicos adequados pelo simples fato de serem marleyanos honorários. Não demorou muito até que ela se destacasse entre os outros candidatos e fosse escolhida para se tornar o próximo portador do Titã Quadrúpede. O fator principal que fez Peak ser selecionada foi o seu incrível poder decisório, que era reconhecido até mesmo pelos comandantes de Marley. Porco também chegou a apontar que essa era a sua melhor qualidade, e pudemos confirmar isso ao longo da série, em que Peak sempre fazia observações inteligentes sobre as situações. Assim que Peak foi escolhida como a portadora do Titã Quadrúpede, ela logo já participou de uma missão, ajudando na invasão de uma nação inimiga. E foi aí que as autoridades marleyanas perceberam como o Titã Quadrúpede permitiu que o exército expandisse suas táticas. Em sua primeira atuação, Peak foi capaz de transportar com segurança e rapidez o portador do Titã Colossal, permitindo que ele realizasse sua transformação explosiva em um ponto estratégico. Essa tática seria usada novamente muitos anos depois, durante a Batalha de Shiganshina, embora, naquela época, Zeke estivesse ajudando.
Com o Pique agora tendo o status de guerreiro, seu pai então recebeu os cuidados que precisava, mas foi levado a lágrimas por saber que sua única filha havia encurtado drasticamente sua expectativa de vida para salvá-lo. Quando chegou a hora de Marley invadir a ilha Paradis, Zeke e Pique foram escolhidos pelo exército para permanecerem em Libério, pois a presença de guerreiros era necessária para o caso de precisarem lidar com as nações inimigas. No entanto, 5 anos após o início da missão, Marley ainda não tinha notícias de Rainer e seus companheiros. Então, os 2 guerreiros restantes também foram enviados à ilha junto com alguns soldados marleanos. O Titã Quadrúpede foi usado para transportar muitos suprimentos, incluindo esse gás especial contendo o fluido espinhal do Zeke, que, como vimos, foi usado para transformar o povo de Hagako em titãs. Alguns meses depois, vemos outra atuação importante de Pique durante a Batalha de Shiganshina, pois foi ela quem observou os soldados da tropa de exploração na noite anterior e informou aos guerreiros que os batedores estavam se aproximando. Na própria batalha, ela foi usada como meio de transporte de carga, como pedras e até mesmo o portador do Colossal, mas sua maior conquista foi quando ela salvou sozinha as vidas do Zeke e do Rainer. Os 2 haviam sido totalmente derrotados pela tropa de exploração, mas a velocidade do quadrúpede foi capaz de pegar todos de surpresa enquanto ela roubava os guerreiros de volta das mãos inimigas. Em termos de design, o Titã Quadrúpede tem como característica definidora sua boca alongada e seu torso longo e plano, que, como vimos, é perfeito para carregar coisas. Ele tem cerca de 4 metros de altura quando está em sua posição normal, e quando está totalmente equipado, ele conta com uma armadura cobrindo seu rosto e uma plataforma blindada de metralhadoras móveis nas costas. Ele também é capaz de falar, assim como o Titã Bestial do Zeke e o Mandíbula da Ymir. Agora vamos partir para a análise de todos os titãs quadrúpedes ancestrais mostrados no último arco de Attack on Titan. E se você acompanha apenas o anime, te aconselho a pausar esse vídeo agora, porque daqui pra frente vai ter grandes spoilers do mangá. Então, bora começar! Como de costume, vamos começar por esse que muito provavelmente foi o primeiro titã quadrúpede da história. Ele foi mostrado apenas no capítulo 122 do mangá, que, levando em conta todo o seu contexto, realmente faz todo sentido que esse fosse o primeiro quadrúpede a existir. Falando de sua aparência, assim que você bate o olho nessa aberração, a primeira coisa que vem à mente é que sua cabeça lembra bastante um cavalo. Ele possui até mesmo um cabelo que parece mais ser uma crina, reforçando ainda mais essa ideia. O próximo é esse cara aqui, que já em sua primeira aparição chegou abocanhando o Armin da mesma forma que a Pique atacou para salvar o Zeke. O que mais chama atenção nesse titã, obviamente, é sua cabeça de animal, que é idêntica a um okapi, que, para quem não sabe, okapi é um animal parente da girafa, que infelizmente está ameaçado de extinção. Para falar a verdade, eu nunca tinha ouvido falar desse animal até esse titã aparecer. Se você reparar, ao longo da história, as cabeças dos quadrúpedes sempre tiveram características mais animalescas. O primeiro titã da história que vimos é um bom exemplo disso, que tinha um rosto que lembrava muito um cavalo. Já o da Pique, se procurarmos, também vamos encontrar referências em animais. Eu chuto que ela tinha traços de uma mula ou algo semelhante. Esse titã okapi apenas pega esse conceito e vai um passo adiante, tendo literalmente a cabeça de um animal. Partimos agora para os quadrúpedes com cabeça de lobo. Esses 2 titãs foram mostrados no capítulo 135. Pelo fato de serem tão semelhantes, provavelmente faziam parte da mesma família, pois, como já sabemos, os membros da família que herdam o mesmo titã tendem a compartilhar algumas características em comum, com os irmãos Galliardi sendo o melhor exemplo disso. E como o titã quadrúpede foi mantido por centenas de anos por uma mesma família odiana, certamente esses 2 titãs lobos eram membros da mesma família. Para mim, esse é o quadrúpede com o design mais legal, e imagino que tinha um poder de mordida ainda mais forte do que o da Pique. Esse aqui quase que passa despercebido, porque ele estava ali bem no cantinho, quase que não dava para ver. Ele também lembra muito o titã da Pique, é muito parecido mesmo. A única diferença visível são seus dentes, que são bem maiores e mais afiados que os dela. Talvez ele fosse algum parente próximo, quem sabe ele não tenha sido o portador anterior de quem ela herdou seus poderes. Se você já assistiu o nosso vídeo de todos os titãs mandíbulas da história, certamente você viu esse titã por lá. Se não assistiu, o link dele está aqui em cima no card. Também vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo para você dar uma conferida. Eu resolvi trazer esse titã também nesse vídeo, pois ele tem grandes chances de ter sido um quadrúpede, ou possivelmente um híbrido de quadrúpede, mandíbula e bestial.
pois, como sabemos, após a morte da portadora do Titã original, Ymir Fritz, seus poderes foram divididos entre suas três filhas na forma de nove titãs, ou seja, em um certo ponto da história, houveram portadores possuindo os poderes de três titãs híbridos, e esse crocodilo pode ter sido uma de suas filhas. Dá uma olhada nessa arte feita por um fã que ilustra como seria esse crocodilo se de fato ele fosse um titã quadrúpede. Ele até colocou uma armadura em seu rosto e fez um rascunho de como esse titã ficaria com os armamentos que a Pique usa em suas costas. Para ficar completo, só ficou faltando o rabo dele, mas tá valendo, ficou muito bom. Essa arte eu encontrei lá no Reddit, e o artista dela é esse aí que tá na tela. Aqui temos outro titã que também foi mostrado no vídeo de todos os titãs mandíbulas. Esse aqui estou quase certo de que é um híbrido entre o quadrúpede e o mandíbula, por isso eu resolvi incluir ele nesse vídeo. Por ter um rosto alongado, ele acaba tendo uma aparência incrivelmente semelhante ao da Pique, tendo como principal diferença seus dentes, que são bem maiores e pontiagudos, que é uma possível característica do titã mandíbula. Para finalizar, consegui identificar esses outros titãs, que tiveram uma passagem rápida e foram mostrados vagamente, mas por estarem na mesma posição do quadrúpede, existe uma grande possibilidade de realmente serem esse titã. E assim terminamos mais um vídeo da série aqui do canal sobre todos os titãs ancestrais de Attack on Titan. Você já viu todos os nossos vídeos dessa série? Não? Então não perde mais tempo e já corre lá para conferir. Galera, meu muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Não esquecem de se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito e deixar aquele ultra like para dar aquela força. Por hoje é isso, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.